chutou, não. Hã? Não chutou. Acelera, acelera. Se tiver errado, vai entrar pra dentro. Eu pisei no freio, parece que pisou no freio também. É, não consegui ver. Eu tava olhando pra trás. Você entrou dentro de. Não, se tiver errado, ele vai entrar pro lugar. É. Tá de boa, né? Não sei não, hein? Ele deu uma entrada dentro do poço, parece que deu uma refugada. Arreou já lá, as perninhas arreadas, já era. A Polícia Rodoviária Federal apreendeu na tarde desta quarta-feira, após acompanhamento tático no interior do município de Francisco Alves, um veículo carregado de cigarros contrabandeados do Paraguai. O condutor se evadiu em meia mata e não foi mais localizado. O veículo foi apreendido e será encaminhado para a Receita Federal de Guaíra.